Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra ensinar pra vocês a minha make do trucão, porque eu sou mestre no trucão. Sabe quando você tá com uma maquiagem já o dia todo, mas você tem um evento à noite ou um convite, alguma coisa, e você não quer tirar a maquiagem que você tá usando? Tipo assim, tá com preguiça ou não tem tempo, e aí você quer fazer a maquiagem por cima? Então, gente, eu sou a rainha disso, porque eu morro de preguiça. Eu geralmente tô maquiada, daí tem um evento que eu simplesmente esqueci, e aí penso, putz, não vou tirar toda a maquiagem pra fazer do zero. O que eu vou fazer? Tudo por cima! Então eu vim aqui pra compartilhar as minhas 4 dicas que vão deixar a sua maquiagem do dia a dia, do trabalho, que você tá maquiada aí desde as 8 da manhã, incrível pra um coquetel, pra um aniversário, pra um date com boy. Então vamos lá, são 4 dicas, hein? Anotem aí que são super fáceis. Primeiro eu vou tirar esse cabelo da minha cara. Pronto, agora sim estamos prontas. Bom, o primeiro truque é, vamos reaplicar corretivo, porque ao longo do dia o corretivo aqui abaixo dos olhos começa a ficar meio zoado, meio craquelado, já não dá aquele efeito, né, que a gente quer de cara acordada, de gente que dorme 8 horas por dia. Então a gente vai reaplicar o corretivo. Eu vou usar esse aqui da Maybelline da linha Fit Me na cor 20 e eu vou aplicar por cima mesmo, tá, gente? Eu sei que tem pó, tem blush, tem iluminador aqui, mas a gente vai aplicar por cima e vai dar tudo certo no final. Eu vou fazer aquele... Se tivesse aqui, né, tava tudo bem. Eu vou fazer aquele truque de puxar um pouco assim, tá vendo, ó? Só que saiu um pouco demais, né? Então eu vou jogar pra esse lado. Passo um pouco no meu nariz aqui também, já pra dar aquele contorno. Meio do queixo aqui também, pra parecer o quê? Parecer que você fez contorno, né? Parecer que você se dedicou nessa maquiagem. Quem vê vai falar, nossa, ela fez até contorno, nossa, que dedicada. Mal sabem eles que você reciclou essa make. Ó, Beauty Blender. E eu vou dando batidinhas aqui, sem subir nessa área aqui que a gente já tem sombra, né? Então eu vou só ficar nessa parte de baixo mesmo dos olhos. Olha só como já dá diferença. Parece que sua maquiagem está nova. Ah, deixa eu passar um lip balm aqui nos meus lábios, só pra ir hidratando, porque um dos truques tem a ver com batom, então já é legal hidratar os lábios. O segundo truque da make trucão é iluminar. Então ilumina, ilumina tudo, sem medo. A gente vai iluminar tanto a pele quanto a pálpebra. A gente vai usar uma sombrinha com brilho também. Por quê? Uma pele brilhante, uma pele saudável, iluminada, ela parece uma pele fresh, sabe? Parece que você acabou de fazer a make. Então é um truque que faz toda a diferença. Eu já selei aqui um pouquinho o corretivo com pó. Vou retocar o meu bronzer blush e vou colocar muito iluminador nessa maquiagem. Então vamos lá. Vou usar essa paletinha aqui, olha, que ela tem os tons de bronzer um pouco mais escuros, que funcionam melhor pra noite. Essa da Maybelline, a cor 20. Um pouquinho de blush dessa mesma paleta. Vou pegar um pouquinho aqui, tirar o excesso na tampinha. E agora sim, o iluminador, que eu vou usar da mesma paleta, porque ele é lindo, ele fica super aparente na pele. E aí a gente aplica aqui, olha, nessa região, que é bem na maçã. Olha o efeito, olha que lindo. Vou aplicar também aqui na ponte do meu nariz, pra deixar esse arzinho assim, olha, de pele saudável. Tira todo aquele ar de pele cansada, sabe, que a gente ficou o tempo inteiro com a mesma make? Tira tudo, ó, parece que a make tá... fresquinha. E agora a gente vai para os olhos, que a gente também vai usar uma sombra bem iluminadora. Eu escolhi esse pigmento da Candice Berenice, que é o Doré, que é um pigmento levemente douradinho, ó. Dá para vocês verem aí. Vocês vão conseguir ver melhor nos meus olhos. Mas antes de aplicar o pigmento, eu vou reforçar um pouco a minha sombra, porque ela tá bem clarinha, né? Porque era uma make pro dia. Então agora eu vou pegar um pouco desse bronzer mesmo, com um pincel para côncavo, assim, de esfumar. Só vou intensificar, vou deixar isso mais escuro aqui no meu côncavo. Ó, tá vendo a diferença? Aqui tá bem mais marcado do que aqui. Aqui tá bem clarinho. Vou pegar um pincelzinho de cerdas menores e vou aplicar o mesmo bronzer aqui abaixo dos meus cílios inferiores. Pra fazer essa junção aqui no cantinho externo com a parte de cima, tá vendo? Fica um contorno completo dos olhos. Daí a gente vai acrescentar o brilho na pálpebra, mas antes eu vou aplicar um pouquinho de primer pros olhos, só pra concentrar e fixar mais esse pigmento. Venho com o dedo mesmo, assim, só um pouquinho, e eu vou aplicar só na pálpebra móvel, sem subir pro meu côncavo. Com muito cuidado a gente vai aplicar então essa sombra solta, pode ser com pincel assim de cerdas sintéticas ou com o dedo mesmo.
Eu só vou aplicar com pincel, porque se eu coloco a minha mão aqui, vocês não conseguem ver. Então, com pincel é mais fácil, ó. E eu venho depositando aqui. Só pra intensificar um pouquinho mais a área externa dos meus olhos, eu vou pegar uma sombra um pouquinho mais escura. Esse tom de marrom aqui, e com um pincel assim meio lápis, eu vou aplicar só no cantinho mesmo, pra dar um pouco mais de contorno aqui pros meus olhos. Ó, tá vendo? É bem sutil. Quase não faz diferença, mas tá ali. Tá delimitando um pouco mais esse pigmento. O terceiro truque da Make Trucão é opcional. Você pode escolher entre delineador ou cílios postiços, ou os dois também se você quiser. Mas como eu vou usar o quarto truque, que é um batom bem poderoso, eu vou deixar o destaque da maquiagem todo pros lábios. Então eu vou aplicar só cílios postiços pra deixar o olho um pouco mais suave. Mas você pode aplicar tudo e fazer uma maquiagem bem completa também. Eu vou usar esses cílios aqui da Love Beauty, que é um cílios que eu gosto muito, já usei várias vezes, inclusive. E uma dica pra aplicar cílios postiços nos cílios que já estão com máscara é dar uma baixadinha assim, olha. Porque se eles ficam todos curvadinhos e duros, me atrapalha na hora de aplicar os cílios. Então eu venho e dou uma baixadinha assim, espero a cola secar um pouco pra quando eu colocar aqui ela já fixar. E aí eu miro bem no meio, deixo os cílios ali e vou arrumando os cantinhos. Vou aplicar um pouquinho de máscara de cílios só pra juntar e pentear os cílios postiços aqui que eu acabei de colar. Não vai dar muita diferença não, é só pra unir mesmo os cílios naturais com os postiços. E o último truque, como eu falei pra vocês, é um batom bem poder, assim, um batom bem intenso, bem marcante. Por isso que o terceiro truque é opcional, porque você pode, de repente, escolher um batom nude e aí colocar delineador e cílios postiços pro destaque ficar todo pro olho. Eu, no caso, vou usar um batom vermelhão, que eu tô amando, sério, vocês nunca me viram de batom vermelho, eu acho. Ou tem alguns vídeos aqui no passado, mas não é um batom que eu uso muito no meu dia a dia. Mas isso vai mudar, porque eu usei recentemente e amei, então já tô viciada, já quero usar toda hora. E esse que eu vou aplicar agora é o Ruby Woo da MAC, que é aquele vermelho bem intenso e ele tem um acabamento mais sequinho. Eu gosto de aplicar ele direto da bala, assim, não tenho dificuldade não, mas se você tiver dificuldade pra fazer os cantinhos, você pode usar um pincelzinho, sabe, chanfrado, pincel pra lábio mesmo. E esse é o resultado da nossa make trucão. Eu prendi aqui o cabelo pra vocês verem. Olha essa pele. Olha esse iluminado. Eu tô amando essa make que tem o olho um pouco mais suave e destaque pra boca. Eu usei, inclusive, essa maquiagem na semana passada, num desfile que eu tive, e eu apliquei os quatro truques aqui da Make Trucão, porque eu já tava maquiada desde cedo, e aí eu acabei me atrasando, não deu pra eu fazer a maquiagem do zero, e aí eu reutilizei a make. Vou deixar até uma foto pra vocês verem aqui, olha, que eu tô exatamente assim, pra vocês verem que realmente funciona. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, então. Todos os produtos que eu usei estarão listados aqui no box de informação, então quem quiser saber o nome de produto, saber cor, saber referência, é só clicar aqui pra ver. Aproveita também pra deixar o seu joinha aqui no vídeo se você gostou, se inscreve no canal se você é novo por aqui e a gente se vê no próximo. Um beijão e até lá!